No Nordeste Mineiro, uma ação conjunta de 4 delegacias da região, essa ação prendeu uma pessoa que estava foragida da justiça durante a operação, né? Um adolescente, inclusive, também foi detido. Fantoni Pesce está chegando com detalhes desse caso para a gente. Fantoni, por favor, meu amigo, boa tarde. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. 4 delegacias se uniram para cumprir ordens judiciais de prisão, busca e apreensão. A ordem de prisão foi contra um cidadão considerado foragido e busca apreensão contra um adolescente infrator que está recolhido no Centro de Internação de Menores em Teoflotone. Com isso, a Delegacia de Homicídios e Tóxicos, a delegada pretende avançar nas investigações em relação a essas duas pessoas cujos nomes apareceram nos trabalhos de levantamento de investigação para saber se eles realmente estão ou não envolvidos em algum ato infracional ou crime aqui em Teoflotone, Nicomedes. Fantoni Pesce.